Alô? Oi, a Mirtes. Fala, Márcia. Tá tudo bem aí na empresa? Ah, não, amanhã de manhã eu tô de volta. Tá, amanhã eu assino todos os cheques, aí você leva o garoto no banco, tá? Ai, você não acredita. Eu não consegui achar até agora o lugar. Não cheguei no sítio ainda. Eu tô perdida, não consegui achar. Não, tudo bem. Tá legal, qualquer coisa eu te ligo. Tá, um beijo. Tchau. Olha só que bagunça! Tudo por causa daquele imbecil! Moço! Moço, por favor. Você conhece o Sítio Paraíso? Paraíso? Isso. Ô, moça, Sítio Paraíso eu não conheço por aqui não, viu? Ai, não acredito. Eu tô andando aqui há horas e não consigo achar nada. É, aqui é muito grande, é difícil encontrar as coisas mesmo. Olha, eu conheço um pessoal aqui que eles conhecem essa região inteirinha. Eu vou te levar lá, eles vão saber te informar. Não, mas não precisa. Não, eu tenho certeza que eles vão te ajudar. Eu acho melhor eu ir embora. Não, não, calma, calma. Eu vou te ajudar. Eu prefiro ir embora. Não, eles vão saber te informar. Você já tá aqui mesmo, não custa chegar até lá. Por favor, moço. Calma, calma, eu só quero te ajudar, moço. Calma, vem cá, vem cá. Não. Eu só quero te ajudar. Vem cá. Espera aí! Não! Deixa! Não é possível.
pode ser. Não. Não. Era apenas isso que eu queria te avisar. Que você tivesse mais cuidado na estrada.